Olá, gente, boa noite. Eu me chamo Poliana, sou a esposa do Eli. Estou aqui gravando para o canal dele. E vamos deixando aí o like, viu? E compartilhando para os seus amigos. Eu estou aqui no comecinho da Rua da Esperança. Vou mostrar para vocês uma loja de roupas, de moda praia, bolsas, brinquedos. Tem muita coisa diferente nessa loja. É essa aqui, ó, a @mar. Vou mostrar para vocês os preços das peças aqui. Os preços são muito bons. Tem muita variedade de biquíni, maiô. Vou mostrar para vocês. Ó, tem esses maiores aqui. Tá quanto os maiores? A partir de 50. E os biquíni? A partir de 25, você dá de 35. Essa arara do amarelinho é 25, esse é de 35. Ó, tem esse aqui de 35. Esses assim, ó. São lindos, lindos, lindos. O material muito bom. Tem esse aqui de 25. Vai, Marcelo! Tem esses aqui, ó, que são 25 também, esses maiores. Esses já aqui são a partir de 50. Tem esses de criança. É quanto de criança? É, olha, esse dá pra tu botar na sua bolsa, pra tu levar na casa de neném. Ó, é lindo de criança. Tá quanto de criança, moça? Os de criança também, a partir de 25, tem assim maiô, tem um biquíni, tem assim essas camisas protetoras, né? De personagem também, todas a partir de 25. Aqui tem muita coisa bonita. Tem essas calcinhas assim, ó. É R$15, aí vem duas. Ó, que lindo esse shortinho. Eles estão de R$15 no dinheiro e R$17 no cartão. Ó, que lindo. Tem esses chapéus também, esse chapéu de praia. Também é R$15. Ó esses, que lindo. Eles também são R$15. Daí tem a parte de criança. É linda as roupas aqui de criança. Muito bom, material muito bom. Tá a parte de quanto, moça? As de criança? As de criança também. É a partir de 15 no dinheiro e 17 no cartão. Ó, que linda essas camisas. Ou seja, aqui é 25 no dinheiro e 28 no cartão. Ó, que lindas. Para os seus filhinhos ficarem bem estilosos. Ó, essas bermudinhas, só tá de R$15. Aí tem aqui o lado de roupa masculina, muito bonitas as bermudas, camisa. As camisas também, a partir de R$15 no dinheiro e no cartão fica 17. Olha esses conjuntos, que lindo. Thank you.
Tem muita coisa linda que vocês vão amar quando vocês virem aqui. Essa loja fica no comecinho daqui da Rua da Esperança, no começo. O nome dela é Arroba Mar. Olha essas bolsas, que linda pra ir pra praia. Também é R$15. Essas daqui são 25. Essas daqui também. Ó, as camisas protetoras para criança, elas estão de 25 também no dinheiro. E no cartão elas ficam 27. Tem de personagem, tem toda a lisa. Tem as de adulto também, que é o mesmo preço da de criança. Olha esse macaquinho. Que perfeito esse macaquinho, que lindo. Esse aqui é um vestido. Mas tem esse aqui, tem esses outros aqui. Ó, que lindo. Eu amo essa loja também. Eu amo todas as lojas daqui, né? Porque as coisas são muito boas, muito bonitas. E o preço são ótimos. Olha isso aqui. Bem chiquezinho mesmo. Olha essa calça. Essas aqui estão de R$50, Jundinho. Ó, essas saias. Que chique. Essas saias chiquérrima. Lindas. Perfeita. Elas também. Elas só já aqui estão 60 no dinheiro e 66 de um cartão. Tem aqui as cangas. Cada uma mais linda do que a outra. As cangas é R$25. É muito linda elas. Perfeita. Tem esses vestidinhos aqui também, ó. Oh, meu Deus. Chega, caiu, foi tudo aqui. Ó, essas saídas aqui de praia. Que linda. Olha, suma bem, rapaziada. Nós temos suba Rio a partir de R$35. Cada suba é a venda. Nós temos também biquíni a partir de R$25. Também é R$15, viu, essa saída. É muito linda elas. Cada uma mais linda do que a outra. Tem esse sapatinho assim pra criança. Eles são de R$25. É bem lindo eles. Bem lindinho mesmo. Ó, que lindinho. Ó, R$25 eles estão. Tem essas sungas aqui, ó. Tá quanto as sungas, moça? Adulto, as duas. E infantil? Ó, as de adulto, elas são 19 no dinheiro e 15 no cartão. E as de criança, 25 no dinheiro e 27 no cartão. Sempre assim, no dinheiro é um valor, no cartão é outro valor. Mas é um material muito bom mesmo. As sungas aqui são lindas, perfeitas. Muito bonita mesmo. Esse jaque é R$50 completo, o biquíni com esse kimono. Fica R$50, é lindo. Aí tem várias cores. Os
maiores, como eu falei, tá a partir de 50. Aí tem aqui esses óculos. Os óculos também são 25. Muito lindo, muito, muito lindo. R$25 eles. Tem essas carteiras aqui, ó. Bem chiquezinha pra dar de presente. Muito linda. R$15 elas são no dinheiro e R$17 no cartão. E os brinquedos, né? Tem que ter brinquedo. Ó, esses bonés também. Os bonés, eles também. Tá quanto o boné, moça? R$15 no dinheiro e R$17 no cartão. Ó, que linda essas carteiras aqui. Que linda. Também R$15. A maioria das coisas aqui é R$15. R$17 no cartão. Ou R$25 no dinheiro e R$28 no cartão. Ó, como elas são lindas. Aí tem essa parte aqui só de maquiagem. Maquiagem da Ruby Rose, né? Que é muito boa. E todos os produtos com os preços ótimos. Como eu já falei, a maioria é R$15. Ó, essas paletas aqui, elas estão de R$13 no dinheiro e no cartão fica R$14. Essas sandalinhas também, todas são R$15, todas. Olha essas saias, que linda. Essas saias aqui tá 25 no dinheiro e 28 no cartão. Ó, que chique. Muito chique. Olha essas calças. Olha essa calça, que linda. Também R$25. Tem muita roupinha de criança. Tem toalha, tem muita coisa. As toalhas tem de 15, tem de 25, tem de 35. Ó, que linda a roupinha pra menino. Pra menina, pra todo mundo. É muito linda a roupinha daqui. Muito linda as coisinhas daqui. Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, falando aqui das pecinhas dessa loja. Então, quando vocês vierem aqui, essa loja fica no começo da Esperança, da Rua da Esperança. O nome da loja é @mar. E é isso, então. Eu vou ficando por aqui. Tchauzinho!